Salve, meus linhados! Vim trazer pra vocês, cara, o Tirano e Botano, o melhor Twin da Mare do mundo, beleza? Ele é o cara mais bem colocado, que é Mono Twin. Ele tem atualmente 1.000 pontos de liga e é Challenge. Inclusive, ele é o único Mono ou Main Twin da Challenge no BR. O maluco é muito, muito brabo, tá bom? Vamos ver as runas aí que ele começou. Ele tá vindo aqui de Ritmo Fatal, Triunfo, Lenda da Espontaneidade, Até a Morte, Manto de Nimbus e Transcendência, beleza? Já peço de antemão um likezão de vocês. Não esquece de se inscrever no canal, meus lindos. Tamo junto e vamos que vamos, velho. Eita, deu de cara aqui com o Meliante ali. Vamos ver. Beleza. Vai ficar elas por elas mesmo? Ou ele vai, cara? Não sei. Vamos descobrir agora. Tá esperando o E voltar, voltou. Cara saiu no limite da rabiola, velho. Spile só. Look. Spile ainda solava o Lee Sin, cara. Não teve um bom início de game. Lembrando também que ele vai de. Ele vai de Flash Ignite, tá, rapaziada? Isso é algo interessante. Vamos ver aqui como ele vai se portar mesmo agora estando em desvantagem. Meus estudantes, lembro pra vocês que eu estou fazendo live na Twitch todos os dias, twitch.tv/chigo, tá bom? Quem ainda não me segue lá, só seguir, inclusive vai ter vídeo hoje, acabando de postar esse vídeo. E é isso aí, cara. Tamo junto, meus estudantes. Vamos ver aí. Nossa, o Tefzão já fez a boa. Agora o que o Tirano vai fazer? Ele vai frisar a rota, cara. Vai obrigar o Atrox a TP. O Atrox vai dar esse TP horrível e ele tá sem flash ainda. Acabou o jogo da Atrox, velho. Pois é, tá vendo esse TP que o Atrox deu? Nunca deem esse TP, beleza? Nunca. Essa é a dica de hoje. É isso aí, velho. É isso aí. O cara só perdeu o jogo no tempo. Nossa, tem que tirar a camisa, tá muito quente, velho. Muito quente, bicho. Que isso, cara? Tá maluco? Ele vai farmando aqui, tá com 10 de farm contra 6 do Atrox. Ele tá frisando da rota, né? Vai obrigar o Atrox a jogar agressivo. Galho chegou ali. Eu acho que eles vão conseguir matar, não. Vão? Vão. Toma ali. Olha só aqui que o Tirano, só dele controlar o wave que ele tá fazendo, cara. Ele já matou o Atrox 3 vezes só controlando a wave, cara. É isso, velho. Nice, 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 velho. Nice, velho. Ele vai ver aqui agora se ele consegue achar o Lee Sin aqui no topside. Não. Vai ver agora se ele consegue achar o Atrox. Achou. Já vai dar um dano nele. Beleza. Não deu para dar muito dano. Muito mais que isso. Mas tá de boa. E calmozinho challenge é muito lindo, né, rapaziada? Farmando aqui. O que dá e como dá. E de novo ele vai frisar a rota, repara. Pra obrigar o Atrox a vir. Espera que eu vou espirrar. Agora sim. Repara, ó, ele frisa a rota. Isso, ele vai obrigar o Atrox a jogar avançado. Na questão de macro e micro, pra mim o Tirano é um dos melhores do Brasil, com certeza, cara. Ele tem uma visão de jogo muito boa, você tem que ver a live explicativa dele. Ele também faz live, né, rapaziada, na Twitch. Ele faz live explicativa. Então você vê e fala, caraca, o cara manja, tá ligado? E o cara realmente manja. Não é pouco, não. Foi. Pegou a catapa, nice.
Vamos ver. Muito dano, cara. E ele tem ult. Ele morreu. Um look. Faltou dar um críticozinho, se pá. Mas tá de boa ainda. Ele tá muito forte. Vamos vendo aí. Nice, ele, né, meio que. Você viu que ele não foi pra cima da Trox? Ele matava a Trox, mas ele achou meio estranho. Falou, pera aí, velho. O que que se a Trox tá vindo? Né? É meio estranho. Eu tô muito mais forte com a Trox. Spile vai, vai. Mas tá todo mundo ali. Tem um galho também. Só que ele não contava com o Malzahar, né? O galho meio que falou, vamos! Né? Pingou ali, ele falou, opa, vou. Só que o Bowser veio muito bem pro counter gank, cara. Tá interessante. Game no challenge é assim, rapaziada. É daqui, é de lá, saca? É daqui, é de lá, não tem essa. Vamos ver se ele vai conseguir voltar pro jogo. Rapaziada. Quem estiver assistindo esse vídeo aí até agora, independente do dia ou do horário que você esteja assistindo, escreve aí nos comentários cabelo azul, beleza? Cabelo azul, rapaziada. Tá bom? Muito importante. Toma ali. Toma ali. Toma ali. Beleza. Ele vai dar o quê? Toma ali. Toma ali. Toma ali. Cara, imagina, a Trox ele ainda continua sendo forte. Imagina esse boneco antes dos nerfs. Né? É surreal imaginar, cara. Tipo, o boneco ainda é forte, sabe? Espero que meu ventilador não esteja pegando. Muito dano. Nice. Não prolongou a troca. Ah, o interessante também é que ele joga de. Eu já falei sobre isso, né? Mas ele joga de Flash Ignite. Ele nunca usa TP. Nice. Guardou E muito bem. Já pingou o dive. E clean dive, cara. Clean dive, clean dive, clean dive. Aparentemente ele tá indo pro colhedor, né? Pelo tempo de recarga, tá, rapaziada? Essa Trox é um boneco desumano, né, velho? Olha isso. Ele tem 900. Ele tem 1k de gold de vantagem. Tá, tudo bem com a Trox na Tab Ninja e ele tá com a Grevas do Berserk. Mas mesmo assim, cara. É surreal. Vocês lembram da época de Tryndamere e AP, rapaziada? Vocês lembram? Nossa! Tryndamere e AP.
com 20, 40% de CDR. Surreal, velho. Era muito roubada. Botou uma wardzinha ali. Tem mais de onde ver isso? Ai. Ai. Vamos vendo, vamos vendo. Ele vai, hein? Fúria. Fúria. Saiu muito bem. E não usou Ignite, né? Foi na boa. Agora vai carimbar a torre do top. Olha isso. Vai carimbar como um carimbo, velho. Tanto de gold que ele vai pegar, tá, rapaziada? Olha isso, ainda conseguiu pegar ali a última barriguda. Perfeito, perfeito, perfeito. Vai dar um bezinho. Nossa, tanto de gold que ele tem de vantagem agora. Quase 3 mil de vantagem, cara. Só pegando as barricadas. Já fechou aqui agora o colhedor. Já tá de ferrão também, né? 30% de CDR. Não, já tá com 40, porque ele tá usando as runas de CDR também. Nossa senhora. Tá machucando. Então agora full split. Vai ver se ele consegue pegar o Lee. Não, o Lee não tá por aqui. Ele quer, né? Ele viu que o Lee apareceu no bot, falou, ah, então ok. Vou dar uma olhadinha se tava tudo certo ali. Falou, tá tudo ok por aqui. Segue o jogo. Ele vai. Sabia. Nice. Muito bom, cara, porque cada vez que ele acerta o crítico, reduz em 2 segundos, né? Ok, ele vai sair. Ele tem ult, mas o Lee também tem ult e o Lee, tipo, consegue explodir ele, né? Sem ele ter o tempo de reação pra ultar. Não fosse, né, que o Arautão daquela carimbation. É carimbado, parceiro. Vai ter um gankzinho agora no Atrox. Não. Dale. É, mano, sacou? O 30 dele parece dar mais dano, velho. Agora vai eu jogar de 30 pra vocês verem. Não dá dano, cara. Não dá, cara. Ele vai agora pro splitzão. Tá nem aí pra quem descobriu o Brasil. Já atacou o Arautão top. Aproveitando que a rapaziada tá lá no bot. Tem três no bot. Não, tá os quatro lá no bot. Já tá usando o Arauto aqui pra forçar o jogo. Os caras tão lutando lá no bot. E vai forçar o game. Rapaziada voltou. Blitão voltou. Tá os três, até os dois ali pra parar. O GG. Mas ele tem ult ainda. GG!
É, o GG mais improvável, cara. GG. Surreal, velho. Então tá aí pra vocês, meus lindos. O SKT Tirano. É o STK Tirano, é a Twitch do Tirano, pra quem quiser assistir, né? twitch.tv/STK Tirano. É isso aí, muito obrigado a você de vocês. Não esqueça de se inscrever no meu canal, vai aparecer o logo do Chico aqui ao lado. Não esqueça esses outros vídeos maravilhosos, queridos, a dedo pra vocês. Tamo junto, meus lindos, meus mais sinceros e singelos. Valeu, irmão.